Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Neste vídeo, falaremos sobre o plano de paz para a Ucrânia de Donald Trump, conforme revelado pelo seu vice-presidente, o senador J.D. Vance. A bota Thunderbell é muito versátil, feita para uso urbano, tático, trilhas e até mesmo como EPI, pois possui CA. Tem um sistema antiperfuro feito de material balístico, com uma palmilha muito macia e confortável, semelhante a um tênis, e com um solado costurado para maior resistência. O couro notebook é fácil de limpar e a bota é ventilada, garantindo conforto. É 100% nacional e vem com 180 dias de garantia contra defeitos de fabricação. Clica agora no link aqui na descrição e use o cupom de desconto para garantir a sua. A guerra na Ucrânia é um conflito muito fácil de ser resolvido na teoria, mas na prática é uma das guerras de mais difícil resolução das últimas décadas. Na teoria, basta que um dos lados reconheça a sua incapacidade para desferir golpes decisivos no lado oposto. E assim, diante da perspectiva de uma guerra sem fim, altamente custosa e destrutiva, semelhante, em termos conceituais, à invasão do Afeganistão nos anos 80, que acelerou o desmoronamento da União Soviética, a Ucrânia ou a Rússia podem tentar negociar o fim do conflito através de algum tipo de cedência. No entanto, na prática, sabemos que isso é muito difícil de ser alcançado, pois ambos os lados acreditam, piamente, que são capazes de alcançar a vitória. A Rússia de Putin acredita na vitória no conflito baseada na dimensão, peso e poder da segunda maior potência militar do mundo. Os russos possuem a maior frota de blindados de combate e as maiores reservas de munições do planeta, bem como uma reserva potencial de milhões de homens que podem ser enviados para a guerra em ondas praticamente infinitas. Mas, além disso tudo, Putin tem o poder para continuar combatendo pelo tempo que quiser, graças ao controle completo que tem sobre o país e as suas instituições. Para Putin, se a vitória chegar amanhã, ou daqui a 10 ou 15 anos, não fará muita diferença, pois ele sabe que tem homens, munições, veículos, blindados e recursos para continuar lançando na guerra, e sabe que tem o poder para continuar enviando tudo isso para a Ucrânia, sem se preocupar com dissidências internas, pelo tempo que for necessário até a vitória final. Do outro lado, a Ucrânia, de Zelensky, também acredita que vencerá o conflito, com essa certeza se baseando no apoio que conseguiu obter das maiores potências econômicas e militares do mundo, com especial destaque para os Estados Unidos. Se estivesse sozinho, Zelensky já teria sido derrotado há muito tempo, mas ele sabe que enquanto tiver os Estados Unidos e os principais membros da OTAN ao seu lado, poderá continuar se defendendo da agressão russa pelo tempo que for preciso. Por isso, com ambos os lados acreditando, com todas as suas forças, que são capazes de vencer o conflito, torna-se difícil, se não mesmo impossível, que aceitem conversar ou negociar o fim antecipado da guerra, com tudo isso resultando em um impasse terrível que está convertendo a invasão russa da Ucrânia em uma autêntica guerra sem fim. Todo esse impasse acabou inevitavelmente atraindo apoiadores e detratores para cada um dos lados, com isso ficando bem explícito no atual cenário político dos Estados Unidos, representado pelos democratas, liderados pelo presidente Biden e a sua vice e candidata presidencial Kamala Harris, e os republicanos, liderados pelo ex-presidente e candidato Donald Trump e o seu vice J.D. Vance. Os democratas apoiam abertamente o esforço defensivo ucraniano, alegando que Vladimir Putin, se vencer a guerra, continuará avançando sobre outros países, podendo mesmo chegar a enfrentar diretamente os membros mais fracos e periféricos da aliança, como a Finlândia, Romênia e países bálticos. Já os republicanos defendem o fim do apoio ao esforço defensivo ucraniano, alegando que, como a Ucrânia não tem condições de vencer por conta própria, enviar armas e munições só contribuirá para prolongar a guerra. E foi desse lado do espectro político norte-americano que veio a mais recente proposta para colocar um fim ao conflito, com o senador J.D. Vance, escolhido para concorrer como o vice de Donald Trump nas presidenciais, compartilhando com o mundo o plano de Trump para o fim da guerra, um plano radicalmente diferente daquele defendido pelos democratas.
Segundo Vance, que por diversas vezes como senador defendeu o fim imediato das ajudas defensivas para a Ucrânia, chegando mesmo a liderar um grupo de senadores que atrasou por quase 6 meses a liberação de um pacote de 60 bilhões de dólares. O plano de paz de Trump envolve parar com o fornecimento de armas e munições para a Ucrânia, avançando, ao invés disso, com a criação de uma zona desmilitarizada na fronteira russo-ucraniana, semelhante à DMZ entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Essa zona, apesar do nome, seria altamente militarizada para desestimular a volta dos combates. Além disso, segundo Vance, o plano de Trump envolveria barrar para sempre a Ucrânia de entrar para a OTAN ou para qualquer outra aliança militar. Para Vance, tudo isso poderia ser alcançado se europeus, russos e ucranianos se sentarem para conversar, visando chegar a um ponto de consenso. Portanto, basicamente, aquilo que Vance sugere é que a Ucrânia ceda ao menos uma parte dos territórios ocupados pela Rússia, e que a Rússia, pelo seu lado, aceite ficar com menos do que aquilo que controla agora. Mas o ponto mais controverso é, sem dúvida, a proibição da Ucrânia em entrar para a OTAN ou para qualquer outra aliança militar ocidental. Para muitos especialistas, a proposta de Vance não é um plano de paz, mas apenas um cessar-fogo de 5 ou 6 anos, o tempo suficiente para Putin reconstruir as suas forças e voltar a atacar a Ucrânia com força total. A entrada da Ucrânia em alianças militares com destaque para a OTAN é vista como o único elemento capaz de impedir a Rússia de voltar a atacar no futuro. Se isso for negado à Ucrânia, qualquer plano de paz, por mais vantajoso que pareça, será apenas uma pausa em um conflito que começou em 2014. Por isso, para alguns especialistas, os republicanos, na sua ânsia de acabar agora com a guerra, estarão conseguindo apenas um breve e efêmero cessar-fogo. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. Ukraine wants this war to end. Europe, which by the way has underfunded this war while American taxpayers have been very generous to the Ukrainians, the Europeans want this war to end because it's jacking up their energy prices. So I think what this looks like is Trump sits down, he says to the Russians, the Ukrainians, the Europeans, you guys need to figure out what does a peaceful settlement look like? And what it probably looks like is something like the current line of demarcation between Russia and Ukraine. That becomes like a demilitarized zone. It's heavily fortified so the Russians don't invade again. Ukraine remains its independent sovereignty. Russia gets the guarantee of neutrality from Ukraine. It doesn't join NATO. It doesn't join, you know, some of these sort of allied institutions. And I think that's ultimately what this looks like.